Bom dia a todos. Vamos então dar início à nossa 46ª reunião pública ordinária da diretoria. Temos por hora coro de 4 diretores, portanto apto a deliberar. Temos a ata da 45ª reunião pública ordinária. Tem alguma extraordinária? Não, tem a 15ª. E a 15ª extraordinária para aprovação. Dago dos diretores tem alguma observação? Não tendo, considero aprovadas as duas atas da reunião e solicito o secretário que anuncie aí a sequência que vamos deliberar os itens da pauta. Eu inicialmente informo que os itens de número 1 e 34 foram retirados de pauta. Forma a nova ordem, que foi aprovada pelo diretor-geral, que são os itens 2, 3, 14, 4, 5, 13 e 28. De forma que passa a chamar o item de número 2, processo 8.500.29.29.2014.72. Reajuste tarifário anual de 2014 da Companhia Sul Sergipana de Eletricidade, a vigorar a partir de 14 de dezembro de 2014. Diretor relator, Dr. Reive Barros. A Sulgipe, sediada na cidade de Estância, Sergipe, atende aproximadamente 136 mil unidades de consumidores e possui faturamento anual aproximado da ordem de 100 milhões. No processo de reajuste tarifário de 2013, as tarifas da Sulgipe foram, em média, reajustadas em menos 0,47%, sendo 4,92% referente aos cálculos econômicos e menos 5,39% referente aos componentes financeiros, conforme consta da Resolução 1665 de 2013. Em 25 de agosto, o processo do reajuste tarifário 2014 foi distribuído. A Sulgipe e a Energisa interpuseram, respectivamente, em 17 de dezembro de 2013 e em 27 de dezembro de 2013, pedidos de reconsideração em face da Resolução Homologatória 1665, os quais foram devidamente analisados e dado provimento parcial pela diretoria para incorporação no resultado do reajuste anual 2014. Isso equivale ao ajuste financeiro do CUSE com a Energisa e o recálculo da CVA Energia. Tudo isso conforme o despacho 6343, de 18 de março de 2014. Em 10 de novembro de 2014, por meio da carta DS 631 de 2014, a distribuidora encaminhou à ANEEL seu cálculo de reajuste tarifário anual de 16,24%, sendo 15,27% relativo ao cálculo econômico e 0,97% referente aos componentes financeiros. Vale ressaltar que a empresa utilizou variações projetadas de IPCA e IGPM em seus cálculos. Em 28 de novembro, a SRE consolidou a proposta de reajuste tarifário 2014 da Sulgipe por meio da nota técnica 396. É o relatório. Procuradoria. Trata-se de reajuste tarifário da Sulgipe, fundamento está no artigo 29, 5º da Lei 8987, no artigo 3º, 18 da Lei 9427, nos artigos 14 e 15 também da Lei 9427. A Procuradoria examinou a minuta de resolução homologatória sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. De acordo com a nota técnica número 396, da SRE, o efeito tarifário médio a ser percebido pelos consumidores a partir de 14 de dezembro de 2014, conforme apresentado na tabela 1, será de 25,43%, dos quais 15,70% corresponde ao cálculo econômico, 2,92% aos componentes financeiros a serem considerados nos próximos 12 meses e menos 6,81% de efeito da retirada dos efeitos financeiros do processo tarifário anterior. Vale esclarecer que os componentes financeiros considerados em um determinado cálculo tarifário permanecem nas tarifas pelo período de um ano, portanto, a cada processo de reajuste ocorre a saída de um conjunto de componentes financeiros e a entrada de outro com valor diferente. Nesse sentido, o nível tarifário 2014 foi aumentado em 6,81% em razão da vigência dos componentes financeiros do reajuste anterior, que era negativo. Na tabela 1, temos o efeito médio a ser percebido pelo consumidor, que representa 25,43%, onde o consumidor de alta tensão terá uma variação de 29,69% e o de baixa tensão de 23,15%. Na tabela 2,
nós temos os itens de custo que conduziram ao referido efeito médio. Em cargos setoriais, teve uma variação de 13,09%, isso tendo um impacto no IRT de 0,43%. O custo com transporte e energia, uma variação de 55,48%, um impacto de 1,96% no IRT. A compra de energia, de 27,01%, porém, com impacto maior de 12,12%, dá um total da parcela A de 14,50% de participação no IRT, com o valor de 1,19% da tabela B, da parcela B. Isso corresponde a um reajuste total de só econômico de 15,70%. Quando nós consideramos os componentes financeiros, isso eleva esse valor para 18,62%, com efeito da retirada de 6,81%, dá um valor total médio a ser percebido pelos consumidores de 25,43%. Na tabela 3, apresenta a variação da energia entre o reajuste tarifário período 2013 e o atual reajuste. Então, nós observamos que, do ponto de vista de contrato bilateral, houve uma variação negativa de menos 8,66%, porém, quando consideramos os valores de custo unitário no processo anterior de 114 e no processo atual de 144, isso dá uma variação percentual de 26,8%. De sorte que o valor total da variação da compra de energia corresponde, no processo anterior, a 111,54%, processo atual 141,67%, isso dá uma variação total de 27%. Na parcela B, considerou-se a variação acumulada do IGPM, que foi 3,66%, subtraída do fator X de 1,20%, referente ao período de dezembro de 2013 a novembro de 2014. Cabe ressaltar que a atualização da parcela B representou 1,19% na composição do IRT da concessionária. O fator X acima mencionado advém do resultado da última revisão tarifária da Sulgipe, isso por meio da resolução 1389 em 2012, onde foram estabelecidos para o atual ciclo tarifário dessa distribuidora os valores do componente PD e T do fator X em 1,57% e 0,63%, respectivamente, a serem aplicados na atualização da parcela B no reajuste tarifário anual da concessionária. Conforme metodologia definida no submódulo 2.5 do PRORET, a definição do fator X envolve o componente Q, qualidade de serviço, determinado no momento de cada reajuste tarifário anual para ser aplicado na atualização da parcela B da concessionária. Esse componente é calculado a partir da variação dos indicadores de DEC e FEC, apurado nos últimos 2 anos disponíveis. Considerando a variação média de menos 29,65% dos indicadores DEC e FEC entre os anos civis 2012 e 2013, e o desempenho relativo da concessionária, alcançou-se o valor do componente Q de menos 1%, a ser aplicado na atualização da parcela B do reajuste tarifário 2014 da distribuidora. Assim, a parcela B foi atualizada em 2,46. A tabela 4 apresenta a composição do fator X, com o IGPM de 3,66%, ao componente PD fator X 1,57%, componente T do fator X 0,63%. Quando somamos 1,57,63% e subtraímos do componente Q do fator X de 1, isso dá um valor de 1,2. Quando subtraímos 3,66 de 1,2, encontramos finalmente o valor fator X 2,46. No que diz respeito aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, representa uma variação de tarifa de 2,92%. Destaca-se a variação decorrente da CVA de energia, que representou 1,61% da variação. E aí, na tabela 5, são apresentados os componentes financeiros, o CVA com a participação de 2,11%, a modalidade, a neutralidade de encargo negativa de 0,13%, outros componentes financeiros de 0,95%, de tal sorte que o componente total financeiro corresponde a 2,92%. Cabe explicar o montante do componente financeiro relativo a encargos de sistema de energia de reserva R, pago pela CHESS. Esses encargos relacionados à energia adquirida por meio de contrato bilateral entre a Sulgipe e a CHESS são de responsabilidade da distribuidora, estão sendo pagos pela CHESS junto à CCE.
para fins de apuração das diferenças a ser paga à AXES, a ser incorporada nas tarifas dos consumidores da Sulgipe, houve uma correção monetária por IGPM até dezembro de 2014, totalizando R$564.317,47. Assim, a Sulgipe deverá ressarcir a AXES em 12 parcelas mensais iguais de R$47.026,46 a partir do mês de competência de janeiro de 2015, referente aos encargos ESS e ER, de sua responsabilidade pago pela AXES à CCE, todas relacionadas ao período de setembro de 2013 a setembro de 2014. Cabe salientar que o reajuste tarifário da supridora da Sulgipe, a Energipe, no caso, Energisa Sergipe, ocorre em abril de cada ano, mas a tarifa de suprimento para Sulgipe somente podem ser aplicada a partir de dezembro. Desse modo, houve necessidade de se apurar a diferença de receita no período de abril até dezembro para fins de concatenação das tarifas de suprimento, TUS e TE, entre a supridora e suprida, já que o reajuste da suprida Sulgipe somente ocorre em dezembro. Esse montante foi corrigido pelo GPM relativo a abril de 2012 a dezembro de 2012, conforme despachos 643, 18 de março de 2004, e relativo a abril de 2014 a dezembro de 2014. Desse modo, a Sulgipe deverá repassar no período de 12 meses o valor mensal de R$ 594.604,69 para a Energisa Sergipe a partir de janeiro de 2015. A título de comparação, os componentes financeiros retirados do processo anterior, com efeito de um presente reajuste, 6,81%, representam R$ 5.086.670, ao passo que os financeiros deste ano representam cerca de R$ 3.109.600. Na tabela 6, detalha a diferença entre eles. Então, esses valores estão sendo considerados na tabela 6. O parágrafo 26, o gráfico 1, demonstra a participação dos itens da parcela A e B na composição da receita da concessionária. Então, na parcela A, nós temos um custo de energia correspondente a 49,3%, o custo de distribuição 42,8%, custo da transmissão 4,7% e encargos setoriais 3,2%. Quando consideramos a composição da receita com os tributos, temos um custo da energia de 38,8%, o custo da distribuição 33,7%, o custo da transmissão 3,7%, encargos setoriais 2,5% e o imposto de ICMS, PIS e COFINS no valor total de 21,29%. O gráfico 3 apresenta a evolução da tarifa da concessionária no período de dezembro de 2007 a dezembro de 2014, quando comparamos com a variação do IGPM e variação do IPCA, percebe-se que, ao ser corrigido pelo IGPA, se fosse o caso, nós teríamos valores da tarifa acima de R$ 520,00 e o valor calculado para 2014 da evolução da tarifa B residencial corresponde a R$ 430,42, valores esses praticamente com a ordem de grandeza do que foi praticado em dezembro de, um pouquinho acima do que foi praticado em dezembro de 2011. Com relação à CDE, o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à Sulgipe, em relação ao período de competência de dezembro de 2014 a novembro de 2015, até o décimo dia útil do mês subsequente, será de R$ 168.036,76, que contempla o ajuste referente à diferença entre os valores previstos e realizados no período de fevereiro de 2013 a novembro de 2014, bem como a previsão para o período de dezembro de 2014 a novembro de 2015. Diante do exposto e do que consta no processo 48.500.002929/2014-72, voto pela emissão de resolução homologatória na forma de minuta anexa com o objetivo de, primeiro, homologar o reajuste anual das tarifas da Sulgipe a partir de 14 de dezembro de 2012, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 25,43%, sendo de, em média, 29,69% para os consumidores conectados em alta tensão e de 23,15% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Segundo, fixar as tarifas de energia e as tarifas do sistema aplicáveis aos consumidores e usuários de transmissão e classificada como de uso exclusivo. Desculpe,
ficou subvalorizado da Sugip, estabelecer a receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como de uso exclusivo, homologar o valor mensal de R$ 168.036,76 a ser repassado pela Eletrobras a Sugip no período de competência de dezembro de 2014 a novembro de 2015, até o décimo dia útil do mês subsequente para fim de custeios dos subsídios retirados da estrutura tarifária, fixar os valores a serem repassados pela Sugip à Axess referente ao encargo de serviço de sistema e energia de reserva no período de setembro de 2003 a setembro de 2014, de responsabilidade da Sugip, que foram pagos pela Axess junto à CCE. E, finalmente, estabelecer o valor a ser repassado pela Sugip à Energisa decorrente da diferença entre as datas de aniversário contratual da concessionária suprida em relação à sua supridora, referente ao período de 22 de abril de 2012, em cumprimento ao disposto no inciso 2º do despacho 643 de 18 de março de 2014, bem como a diferença de receita relativa aos períodos de 22 de abril a 13 de dezembro de 2014. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria decidiu por homologar o reajuste anual das tarifas da Sulgip, Companhia Sul Sergipana de Eletricidade, a partir de 14/12/2014, que conduz a um efeito médio a ser percebido pelos seus consumidores de 25,43%, sendo em média de 29,69% para aqueles conectados em alta tensão, e 23,15% em média para os conectados em baixa tensão e demais condições aí relatadas pelo Dr. Reve. Próximo item. Eu gostaria de fazer uma complementação do voto do reajuste da Sulgip. Deixa eu ver aqui um novo texto de complementação, principalmente naquele que diz respeito ao CDE, no parágrafo 31, quanto à submissão CDE para redução tarifária equilibrada, nos termos do inciso 8º, artigo 13º da Lei 10.488/2002, regulamentada pelo decreto número 7.891/2013, a CDE deve prover recursos para compensar o efeito da não adesão à prorrogação das concessões de geração de energia elétrica, com vista a assegurar o equilíbrio de redução das tarifas das concessões de distribuição, do que trata o artigo 1º, parágrafo 2º da Lei 12.783. Também introduziu o 32, no atual processo tarifário da Sugip, foi mantido o mesmo valor da subvenção CDE estabelecido na sua revisão tarifária extraordinária de 2013, no total negativo de R$ 7.357.124,06, de modo a preservar o equilíbrio econômico-financeiro contratual da distribuidora, a redução equilibrada das tarifas e a modalidade amortizada tarifária. E, desse modo, deve ser repassado pela Eletrobras Sugip, a partir do mês de competência de 2014, valor mensal de R$ 613.093,68. E também acrescentar no dispositivo um item 5, homologar o valor mensal de R$ 613.093,68 a ser repassado pela Eletrobras a Sugip no período de competência de dezembro de 2014 a novembro de 2015 até o décimo dia útil do mês subsequente para fins de equilíbrio de redução das tarifas das concessionárias de distribuição. Portanto, as alterações foram referentes ao CDE com relação ao percentual de reajuste. O resto todo o dispositivo está mantido. Feito esse esclarecimento, passamos agora para os itens do bloco, né,